Deu ruim aí, Lima. Tu parou de jogar. Tu parou de jogar, a gente morreu. Vamos lá, vamos lá, que vou acabar com ele aqui mesmo. Aí. Aí, boa, hein? Essa vai pro canal, hein, Lima? Muito rápido. Caraca, muito rápido, cara. Até que eu tivesse morrido na primeira. Pô, acho que dava pra ter matado na primeira, que eu pensei que ele tava morto. Ela não vai levantar dessa. Fala, tá bem? Ei, ei, veio safe. Muito sim, rápido. Amigo fantasma. Cara, eu acho que dava pra ter matado lá em cima, que eu achei que ele tava morto já. Ótimo trabalho. Admite. Essa aqui vai pro canal. Tecnicamente foi o trabalho do capitão. Ele lhe carrega nas costas.